Aí, ó. Vou mostrar aqui a engenhoca que a gente inventou agora para tirar o coco aqui, ó. Vou usar esse engenhoca agora aqui. Pegou? Mostrar aí como é que a gente descasca a coco. A maneira antiga. Aqui tá verinho, não é? Aqui já vai. É madeira. Olha aí como é fácil cascar coco. É. Na enxada. Aqui. Aí. A escada é boa, uma larinha. Ei, gente. E as formigas de lá estão mordendo aqui. Tudo. Agora tem um bordete de dois fios. Era assim que descascava, né, antigamente? Já se me lembrar que trazia dos canudos. Água de coco, caiu, a serola, manga.
Fica com como se quiser, né? É, tem jaca aqui, eu sei de jaca aqui, já está florindo, viu? Ah, é, tem jaca também. E tem pé de boi, já está florando. Não tem como morrer de como aqui, não. É, sempre pé de coqueiro com os três, velho. Mas só tem 3 anos de coco, né? É. Quer beber água do filho? Abra aí para ele beber. Beber uma água do coco. Que água de coco também? É doce. Mas tem água, viu? Tem, melhorzinha, né? Olha aí a colheita de hoje de acerola. Olha aí pessoal, vou mostrar aqui para vocês aqui esse pezinho de jaca, jaca dura aqui no vizinho. Olha como tem bastante jaca. Aqui embaixo. É de baixo a cima aqui. Tá cheio de jaca. E jaca grande, viu? Ali, ó. Ali tem uma madura, ó. A famosa jaca dura. Isso aqui, o doce é bom demais. Tá bem carregado esse pé, viu? Olha aí que coisa linda. Olha aí pessoal, vou mostrar aqui a diferença de uma jaca quando tá de vez ou até madura para uma jaca que tá verde ainda. Essa jaca aqui, ó, perceba que os gumes dela aqui, ó, esses guminhos aqui estão abertos, tá vendo? Vou mostrar agora como é que tá aqui os gumes da jaca verde. Olha aí, ó, fechadinho, tá vendo a diferença? Aqui a gente vê, ó, essa aqui tá um pouco mais aberta. Essa aqui já tá bem mais de vez, tá vendo? Olha a diferença aqui, ó. Desses gumuzinhos. Estão bem mais abertos. Isso aqui tá... Se tirar essa jaca aqui e botar pra amadurecer, ela amadurece rápido. Porque tá bem de vez. Olha outra ali, ó, também que tá bem de vez ali em cima. Então dá pra notar aqui a diferença entre uma jaca e outra. Quando ela tá bem verde, os gumes é bem fechado, tá vendo? E quando ela tá... de vez ou até madura. Madura é mais fácil porque aí você vai bater, ela já vai estar um pouco fofa, né? Que é o caso da jaca dura. A jaca mole é mais fácil porque quando você aperta, ela tá molinha. Vai bastante jaca. Aqui é a jaca dura. Olha o bicho aí. Vou fazer a cirurgia aqui também. Andando devagarinho. É o calango cego, menino, aí.